Vamos lá então, esse aqui vai ser seu guia de sobrevivência em Old Town, com dicas e recomendações de onde ir, do que comer e que programas fazer aqui em Old Town. Dica número 1, o passeio pelas muralhas da cidade. É muito bonito, é um dos melhores lugares para você tirar foto da cidade. Tem também uma locação famosa de Game of Thrones lá em cima. Assim que você subir pela entrada principal, vá para a torre da direita. É lá que eu fiz aquela brincadeirinha lá, passeando pela torre da Khaleesi, que ela tá procurando a casa dos imortais. Foi tudo filmado lá, é a primeira torre, logo assim que você sobe. Custa 100 kuna esse passeio, a torre abre às 8 da manhã. Vale muito a pena ir cedo. Quanto mais cedo você for, melhor, porque vai ter menos gente e o sol não vai estar te arrebentando na cabeça, queimando o seu cérebro que nem um doido. Então, o melhor horário é o mais cedo possível. Dica número 2. Guarde seu dinheiro para fazer passeio. Não fique gastando com comida. Dubrovnik é a cidade mais cara da Croácia. Especialmente aqui em Old Town, que ficou tão famosa, cheia de turistas. Então, vai fazer o passeio. Vai fazer caiaque, vai fazer o tour, o Sunset Tour lá em cima. Eles te levam nas montanhas. Para tirar foto também é muito bonito. O caiaque é demais. A comida aqui é boa. Mas não é nada de especial. Você fala, ah, melhor comida da minha vida. E eles, assim, por mais que seja uma moeda desvalorizada, eles inflacionam pra caramba. Então não adianta nada. Qualquer lugar que você for sair pra comer, um restaurante bom aqui vai ser 150, 100 kunas se você for sortudo. Um jantarzinho leve vai ser entre 50 e 60. Porém, existem exceções. Tem uma padoca aqui na rua principal, que ela vende uns salgados folhados por 15 kunas. Então, de manhãzinha, como eu tava com pressa, eu não queria sentar para tomar café da manhã, comer ovo mexido, panqueca, eu queria alguma coisa para segurar e ir embora. Eu comi uns 2 dias ali mesmo. Então eu pego um salgado e um café, 30 kuna. Não é dos mais baratos? 15 reais um salgado e um café é uma bica. Mas é a questão da mobilidade, da praticidade. Eu precisava ir, precisava filmar, então não quis perder tempo sentando. Dica número 3. Falando em dinheiro, uma coisa muito legal que eu fiz aqui foi habilitar o meu cartão de débito. Normalmente as pessoas habilitam só o cartão de crédito para viagem. Só que, como não vende, é muito difícil achar kuna no Brasil, as pessoas acabam ficando com medo e comprando euro e trocam euro aqui. Toda essa mudança de moeda, essa troca de moeda, você acaba perdendo muito dinheiro. Então vem sem nada mesmo, chega aqui e saca direto no caixa eletrônico da cidade em kuna. Eu fiz isso, eu saquei direto na minha conta corrente. Você pode sacar do seu cartão de crédito, mas aí tem mais encargos. Eu recomendo você habilitar o débito e sacar direto da conta corrente. Uma das melhores dicas que eu posso te dar é evitar comer e gastar em qualquer lojinha que tem aqui na rua principal. A rua principal é muito bonitinha, tem bastante opções, mas é tudo muito mais caro. Existe uma diferença muito grande de restaurante, de comida, entre a rua principal e as outras ruínas laterais, os becos. Procure os becos, vá passear, explore a cidade. Um dos jeitos mais fáceis de turista se arrebentar com prejuízo é ficar com preguiça de procurar um lugar e falar, ah, vai aqui mesmo. Aqui mesmo sempre vai ser mais caro. Então procure os becos, a diferença para você tomar alguma coisa, por exemplo, na bodega, que é um dos lugares mais famosos aqui, que fica no finalzinho ali perto da Torre do Relógio. E de um beco, vai ser muito grande. Você pode tomar um negócio ali por 34 kuna na bodega e a mesma coisa por 18 num bequinho que fica a 100 metros de distância. Uma das melhores dicas é acorde cedo. Principalmente se você quer tirar boas fotos e fazer bons vídeos. Agora eu tô aqui sozinho numa locação de Game of Thrones. São 7:30 da manhã. É a melhor hora, porque não está tão quente, não tem tanta gente. Então vale a pena. Chegue cedão nos lugares.